Física, e hoje nós vamos dar continuidade aos nossos vídeos de condicionamento físico para a terceira idade, tá? Por enquanto, ainda cada um fazendo em sua casa. Hoje eu estou num ambiente diferente, hoje estou na minha casa. Então, é o que eu peço para todos vocês, a todos os meus alunos, para ficarem em casa, para seguirem as recomendações do Ministério da Saúde e da Prefeitura de Catanduva, que é ficarem em casa, cuidarem das pessoas, cuidarem de vocês mesmos, tá bom? Então, cada um quietinho, vamos fazer o nosso exercício em casa, vamos cuidar da nossa saúde, mas principalmente agora é tempo de cuidar de nós e de quem a gente ama, né? Então, seguindo a recomendação mais uma vez, vamos todos ficar em casa durante esse período de epidemia, de quarentena, que logo as aulas voltam, logo a gente vai estar junto de novo, tá bom? E logo tudo se normaliza e vai dar tudo certo, tá bom? Hoje, alongamento, aquecimento, eu vou passar uns exercícios fáceis e básicos utilizando uma cadeira, tá? Então vamos lá, começar com o alongamento, depois o aquecimento e já vamos para os exercícios, tá bom? Uma cadeira, tome cuidado onde você faz, uma cadeira que não escorregue, tá bom? Um lugar bem amplo, que você não trombe, tá? Em lugar nenhum, tá bom? Uma cadeira, a maioria tem aquele pezinho de borracha, é melhor para evitar a gente escorregar, tá certo? Vamos lá então. Vamos alongar lá em cima. Sempre respirando bem fundo, tá? Para frente, bem esticado. E para baixo, até onde a gente conseguir. Aí, do lado, segura a perna. Do outro lado, as duas, subiu, puxa a pontinha do pé na frente e segura. A outra perna. Joelho bem esticado, pés juntos, vamos pegar a pontinha do pé. E subiu mais uma vez. Afasta a perna do lado. Do outro lado.
Mão na cintura, para cima. Aê. Pescoço, puxa do lado e a outra mão estica. E para o outro lado, a outra mão esticada. Aí, lá embaixo. Para cima, empurra o queixo lá pro alto. E vamos rodar. Para quem tem dificuldade, já sabe. Encosta a mão na parede para rodar com segurança. Do outro lado. E puxa o braço na frente, olha por cima do ombro. O outro braço. Mão na cintura, para o lado. E o outro lado. Aê. Respira fundo. Tenho sempre minha toalhinha, né? Vamos lá. Puxa o ar mais uma vez. Lembrando, pessoal, sempre nos intervalos, tomar um pouquinho de água, respirar, tá? Não fazer aula sem um intervalo, sem uma pausa, tá bom? Pausa o vídeo, respira um pouquinho, toma uma água, depois retorna, tá? Lembra, se estiver se sentindo mal, se começar alguma tontura, senta um pouquinho, descansa, tá bom? Sempre fazendo exercício físico, mas com muito cuidado, tá certo? Vamos aquecer um pouquinho, afasta a perna. Balance. Aí, abre o braço, joga. E para cima, desce.
aqui, lá embaixo, e sobe. Aí, junta a mão, subiu. Aí, segura na frente, vamos mexer. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Pro outro lado, 10 vezes. Soltou, abre e fecha a mão. Do lado. Para cima. Lá embaixo. Soltou. Vamos respirar. Se quiser dar uma pausinha, tomar uma água. Vamos pegar a cadeira. Respira fundo. Puxa o braço. Soltou, segura lá no pé. Aê, beleza? Alongamento e aquecimento tá ok, tá bom? Vamos começar os exercícios agora. Sempre a postura bem reta, tá? Não fica largado na cadeira. Bem esticada a coluna, tá bom? Vamos juntar o braço. Para cima e para baixo. Vamos fazer três repetições de 15, tá bom? Vamos lá. Quinze, respira um pouquinho. Mais um.
11, 12, 13, 14, 15. Respira. Último, força. Quinze. Respira um pouquinho. Puxa o ar. Beleza. Vamos juntar a mão. Em cima. Atrás da cabeça. E vem até na frente. Três séries de 15, tá bom? Quinze. Mais uma. Respira. A última, coluna bem reta, hein? Junta a mão. Quinze, puxa o ar. Uma variação do anterior, um pouquinho mais difícil, tá? Junta a mão lá embaixo. E agora, só. Três séries de 15 também, respirando entre as séries, tá bom? Quinze, respira. Mais uma.
Aê! A última, hein? Puxa o ar. Lá. Respira. Vamos lá do lado. Vinte, mais uma de 20. E 20. Cruza o braço na frente. Vamos abaixar. Três séries de 10. Mais uma. A última. Da mesma forma agora com os braços. Coluna bem reta, vamos fazer a elevação e senta, tá bom? Vamos fazer também três séries de 15, tá bom? Cruza o braço. Esse é meio cansativo, tá bom? Respira um pouquinho mais. Vamos lá, cruza o braço. Doze, 13, 14,
e 15. Respira. Quiser dar uma pausa no vídeo, tomar uma água, respirar um pouquinho, tá bom? A última série de 15. Respira. Vamos lá? Cruza o braço. Nove e dez. Aí sim. E 15. Respira. Vocês veem que com exercícios fáceis de fazer em casa, a gente tem um condicionamento físico legal. Ó, a gente já elimina esse suor, já melhora a respiração, nosso batimento cardíaco, tá bom? Respira fundo. Vamos erguer a perna. Uma só. Apoie a mão na cadeira para ficar mais firme, tá bom? Três séries de 10, elevação na perna direita. Nove, 10. Respira. De novo. Nove, 10. Respira. De novo. Aê. Mesma coisa, perna esquerda, 3 séries de 10. Vamos. Respira. Mais 10. Aê. Respira. A última. Força. Aê, perna direita, segura um pouquinho, desencosta a perna da cadeira, segura. Desceu, perna esquerda, desencosta, segura. Desceu. Vamos bater o pé no chão. Acelera. Os dois. E subiu. Baixinho. Subiu. Respira. Mais
Mais uma série? Ó, conta 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Subiu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 6, 7, 8, 9, 10. Subiu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Respira. Vocês percebem que a respiração é muito importante, né? Sempre que você cansou, não está conseguindo mais, para. Respira fundo, oxigena todo o corpo, tá bom? Sempre você parar e respirar é a chave para o batimento voltar ao normal, tudo ficar tranquilo, beleza? Mais uma de braço, lado a lado, subiu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, abriu, fechou, abriu, vamos fazer uma elevação de tronco. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, estica, abriu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, a última, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Abriu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Puxa o ar. Mais um. Abre e fecha a mão do lado. Subiu. Lá em cima. Desceu. Vamos respirar, puxa o ar subindo, solta, puxa devagar, solta, puxa,
Solta. Mais um. Isso. Subiu. Alongamentinho final. Para a gente voltar à calma. Voltar o nosso batimento cardíaco ao normal. Lá embaixo, até onde a gente alcança. Puxa a pontinha do pé. A outra perna. Puxa a pontinha do pé. Subiu a perna. Trocou. Subiu. Mão no joelho. Vamos dar aquela empurradinha. Trocou. Aê. Olha para cima. Beleza, gente? Vocês viram como é fácil, como é rápido? 30, 40 minutinhos por dia, no máximo 3 vezes na semana a gente fazendo isso, tá beleza? Tá bom? O importante é a gente manter o condicionamento físico, a gente se exercitar e não ficar parado, tá bom? Ficar em casa, não esqueçam, lavar bem as mãos, evitar sair na rua, tá bom? Se precisar buscar, comprar alguma coisa, pede para alguém da família, pede para um vizinho, alguma coisa que possa ajudar, tá bom? Recomendações, evite aglomeração, não se esqueçam, tá bom? E fiquem o máximo possível em casa, tá bom? Essa foi a segunda aula, a gente fez o aquecimento, o alongamentinho, fizemos exercício na cadeira, treinamos o braço, perna, costa, entendeu? Então, aguardem o próximo vídeo, logo ele estará aí, tá bom? Obrigado, um abraço, se cuidem, uma boa tarde para vocês.